Olá, no meu pênis existem umas bolinhas que parecem espinhas. Elas ficam mais visíveis quando ele está ereto. Eu queria saber se isso tem algum tratamento ou se é apenas um problema de estética. Para ter certeza do que está acontecendo com o seu pênis, só mesmo procurando um médico, um urologista, para ele poder avaliar, vendo, né, presenciando essas estruturas que você está descrevendo para a gente. Mas, provavelmente, isso são as famosas glândulas de Tyson. São umas glândulazinhas que ficam ali em volta da abertura do prepúcio, ao redor da glande, e em alguns meninos, em algumas situações, elas podem ficar mais pronunciadas. Parecem espinhazinhas mesmo, como você está descrevendo pra gente. Podem ser transitórias, podem durar aí alguns meses, alguns anos, ou elas podem estar presentes aí de uma forma mais significativa. Não tem nenhum problema, não precisa fazer nenhum tipo de cirurgia. É mais um incômodo estético que elas eventualmente trazem pra sua vida. Não encana com isso, não se preocupa com isso, mas para ter certeza de que é só uma situação de glândulas de Tyson um pouquinho aumentadas, eu recomendaria uma visita ao urologista para que ele possa bater o martelo e fechar o diagnóstico. E mais, hein? Não esqueça, sexo sempre com camisinha para proteger a sua saúde. Valeu! Uau.